E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o professor Danilo e estamos começando mais uma semana. E essa é uma aula de geografia para as turmas do sétimo ano. E também estamos dando continuidade ao estudo do espaço geográfico brasileiro. E a partir desta aula, nós vamos estudar sobre as características do território brasileiro. Para iniciar, como é um tema muito grande e vamos buscar estudar com detalhes e tempo. Hoje, especificamente nesta aula, nós vamos estudar sobre o relevo brasileiro. Eu acredito que, e tenho certeza que vocês ainda se lembram do que nós estudamos sobre relevo no ano letivo de 2020, no passado. Então, no passado, nós estudamos sobre o conceito de relevo, aprendemos sobre as principais formas de relevo. Nós vimos exemplos e neste ano vamos rever o tema relevo, no entanto, mais especificamente sobre o Brasil, ok? Quero iniciar aqui fazendo a leitura de um texto e eu peço que vocês acompanhem a leitura comigo, por favor. O texto vai dizer o seguinte sobre o tema, as características do território brasileiro. Ele vai dizer o seguinte, ó: nós iremos estudar os diferentes aspectos que marcam o território brasileiro, que é o relevo, a hidrografia, o clima e os tipos de vegetação. Então, nós vamos estudar neste tema, características do território brasileiro, quatro informações, iniciando pelo relevo, seguindo pela hidrografia, depois pelo clima e finalizando pelos tipos de vegetação. Ok? Ainda no texto, compreendendo como cada um deles influencia o modo de vida das pessoas e o desenvolvimento das atividades econômicas. Nós vamos estudar esses temas e vamos buscar entender a importância dele para a formação do nosso país, para a formação do nosso território, para o desenvolvimento das atividades econômicas dentro do Brasil. Então, já partindo para o tema, né, que é o tema da nossa aula de hoje, que são as principais unidades de relevo, que são os relevos brasileiros, quero iniciar com uma leitura, e isso é muito importante, peço que você se acompanhe comigo. Ó, o texto vai dizer o seguinte, que o Brasil, ele está localizado numa área considerada tectonicamente estável. O relevo brasileiro é o quê? É bastante antigo, tendo sido desgastado por processos erosivos durante milhões de anos. Ou seja, o que isso significa? O relevo brasileiro, né, o solo aonde nós pisamos, ele está localizado, né, em uma placa tectônica, conforme nós estudamos ano passado sobre as placas tectônicas, ele está localizado numa placa tectônica muito estável, antiga. Ou seja, o nosso país não tem terremotos de grandes proporções. Mas, professor, tem terremoto? Tem. Mas muitas vezes, quando ocorrem os abalos sísmicos, nós nem sentimos devido à sua intensidade. E por que nós não temos terremotos de grandes proporções, como por exemplo no Japão? É porque, como o texto está dizendo, o nosso solo, né, o nosso relevo, ele é estável, ele é antigo. Ele não tem muitas falhas que podem ocasionar e provocar terremotos. Ali no texto ainda vai dizer que ao longo do tempo geológico, o território sofreu efeitos de mudanças climáticas, alterando períodos de glaciação com períodos interglaciais, né? Períodos quentes e períodos frios. Com o resultado dessa longa evolução, o relevo brasileiro apresenta altitudes médias inferiores a 1.000 metros. Ou seja, isso é bem direto para que a gente possa entender bem facilmente. O terreno do território brasileiro é muito antigo. Ele não novo. E por ele ser um terreno muito antigo, ele não vai apresentar abalos sísmicos, terremotos de grandes proporções. E bem, por ser um terreno antigo, ele não vai apresentar grandes altitudes do relevo, ou seja, relevos muito altos, montanhas, como por exemplo o Everest, né, a cordilheira do Himalaia,
dos Himalaias, perdão, ou a Cordilheira dos Andes, nós não vamos encontrar muitas elevações de relevos aqui. Por exemplo, vocês estão vendo agora o nosso mapa de relevo. Um geógrafo brasileiro chamado Jurandis Ross, um professor da USP, que é a Universidade Federal de São Paulo, isso lá na década de 90, há muito tempo atrás, praticamente aí, ó, quase 31 anos, né? Isso aí na década, né? Pode-se pensar ali 30 anos atrás, esse geógrafo brasileiro chamado Jurandis Ross, ele propôs uma sistematização do relevo, ou seja, ele tentou, ele estudou o relevo brasileiro e tentou reorganizar e estruturar o relevo do Brasil. Como resultado desse estudo, para a construção e organização do relevo brasileiro, surgiu esse mapa que vocês estão vendo. Deixa eu até pegar aqui o marca-texto, ou a caneta. Vou pegar aqui a caneta, ó. Estamos vendo o mapa aqui, ó. E como resultado desse estudo, Jurandir Ross entendeu que no Brasil, nós vamos classificar o relevo. Olha só, escutem só. No Brasil, nós vamos classificar o relevo de acordo com três formas principais: planalto, planície e depressão. Professor, não tem montanha? No Brasil, tem montanha no território brasileiro? Segundo informações, segundo estudo de Jurandir Ross, nós não iremos encontrar montanhas no Brasil, certo? Mas existem outros estudos de outros geógrafos que eles irão encontrar unidades de relevo ali, formas de relevo que tenha forma de montanha. Aí no texto, principalmente no finalzinho, eu quero destacar aqui, ó. Ó, o texto ele vai dizer o seguinte, ó: note que os planaltos abrangem a maior área do território nacional e somam 11 unidades. Há também 11 unidades de depressões e 6 de planície. Professor, o que que é isso que você leu? Vamos lá, vamos olhar o mapa. Neste mapa aqui, este mapa aqui que eu estou circulando, está distribuídas as unidades de relevo no Brasil. Lembrando que as principais formas de unidades de relevo são planaltos, planícies e depressões, conforme está aqui no texto, ó. Certo? Então, planaltos, planícies e depressões nós vamos encontrar dentro deste mapa aqui. Aqui nós vamos ver que planalto tem uma coloração diferente, depressões tem outra coloração diferente, planícies tem outra coloração diferente. Outra coloração diferente, desculpa. Vamos lá no planalto. O planalto ele tem essa cor mais alaranjada. E Jurandir Ross identificou 11 planaltos. Ele identificou 11 planaltos no Brasil. Então, nós temos lá o 1, por exemplo, ó, o Planalto da Amazônia Oriental. Olha só, então estou no Planalto. Aí depois também ó, o 2. Vamos encontrar o 2 aqui, ó. Ó, Planaltos e Chapadas da Bacia do Parnaíba. Todo esse laranjado distribuído pelo território brasileiro são planaltos. Certo? Tranquilo? Aí nós vamos ali nas depressões. Olha as depressões. As depressões também, segundo Jurandir Ross, ele encontrou 11 unidades de depressões no território brasileiro, que é esse amarelinho mais claro, né? Olha lá, temos aqui, ó, o 12 que eu circulei aqui. Se eu olhar aqui abaixo, ó, vamos lá no 12, olha lá, ó. Depressão da Amazônia Ocidental, certo? Olha o 28 ali, ó. Perdão, me perdoe. Olha lá, o 19, olha lá, ó. Circulei o 19. Não é o 28, é o 19. Olha o 19.
Ó, depressão, sertanejo do São Francisco. Tá bem pequenininha a letra, né? Mas dá pra gente ler. Lembrando que tem este mesmo mapa no livro didático de vocês. Vocês podem ver o mapa mais visível. Né? Como vocês também podem pesquisar na internet, colocar na internet principais unidades de relevo do Brasil. Vocês vão encontrar também. Aí, em seguida, nós temos a terceira forma, né, de relevo aqui do Brasil, que são as planícies. E segundo o Jurandir Ross, o geógrafo brasileiro, ele vai dizer ali que há 6 unidades de planície. Então, a gente vê aqui, ó, pela coloração mais branca. Ó, coloração mais branca. Esse aqui, ó, o 26, por exemplo, é um dos principais aqui do Brasil, né? Que é a planície do Pantanal Mato-Grossense, que eu circulei. Aí nós temos essa outra planície aqui, ó, que é a 23, que tem bastante importância. Todas têm muita importância, né? Mas as mais conhecidas, por exemplo, a 23 aqui, ó, onde eu estou circulando, é a planície do Rio Amazonas, que é uma parte mais baixa que margeia o Rio Amazonas. Nós vamos ver as características de cada uma dessas 3 formas de relevo. Deu mais ou menos para compreender a relação do Planalto, Planície e Depressão com o mapa. Então, nós temos um mapa que vai mostrar a localização de cada um desses planaltos, de cada um desses principais planaltos, depressões e planícies. Da nossa região aqui, por exemplo, ó, nós estamos aqui que eu estou circulando. Ó. Nós estamos aqui próximo, nós estamos aqui basicamente numa planície. Essa planície aqui é a planície. Aqui, ó. É a 25, se vocês acompanharem comigo, a planície do Pantanal do Rio Guaporé. Então, nós estamos nessa planície aqui. É uma parte mais baixa. Cerejeiras fica numa parte mais baixa. Quando a gente viaja, por exemplo, para Vilhena, a gente vai subindo, né, até chegar em Vilhena, porque Vilhena está numa altitude, um relevo um pouco mais alto. Vilhena já está em um planalto. Vilhena vai estar aqui, ó. Vilhena está mais ou menos aqui, ó. Basicamente aqui, onde eu estou fazendo a bolinha, ela está nesse planalto aqui, ó. Ó, Planalto e Chapada dos Parecis. Ele está ali na Chapada dos Parecis, né? No Planalto e Chapada dos Parecis. Nós estamos aqui numa planície. Cerejeiras está aqui numa planície, que é a planície ali do Rio Guaporé. E uma curiosidade, o ponto mais alto, né, do Brasil é o Pico da Neblina, que fica no estado do Amazonas, aqui na região norte. Ele tem ali basicamente quase 3 mil metros de altura acima do nível do mar. Aqui no texto vai dizer, né? 2.993,78 metros de altura acima do nível do mar. É o Pico da Neblina. Então, quando perguntarem para vocês, onde fica o ponto mais alto do Brasil? Ah, é o Pico da Neblina, no estado do Amazonas, e tem quase 3 mil metros de altura acima do nível do mar. E para a gente finalizar a nossa aula, eu quero apresentar essas 3 formas de relevo a vocês. Nós já vimos ano passado, já vou recapitular. Quero começar aqui pelo planalto. O que são planaltos? O texto vai dizer ali, ó, são formas de relevo elevadas, planaltos, formas de relevos elevados, né, com altitudes ali superiores a 300 metros de altura. Então, basicamente, superior a 300 metros de altura, em grande parte, são planaltos, né? Eles podem ser encontrados em qualquer tipo de estrutura geológica. Nas bacias sedimentares, os planaltos caracterizam-se pela formação de escarpas e em áreas de fronteira com depressões. Formam também chapadas, extensas superfícies planas, grande altitude. Professor, não estou entendendo. Vou mostrar para vocês. Ó, vou usar esse esquema aqui para ficar bem mais claro para vocês. Dentro do relevo planalto, né, aqui no Brasil, nós vamos ver algumas características peculiares, algumas características do planalto brasileiro, que é o quê?
uma grande área com alta altitude e plana, que é o Planalto, e dentro do Planalto nós vamos ver outras características, como por exemplo a Chapada, que são pequenas elevações, né, planas em cima, localizados muitas vezes em depressões ou em alguns casos em planície, mas sempre ali em depressões, próximas também aos planaltos, essas formações aqui, ó, esses planaltos aqui, né? E as escarpas. Mas professor, o que é escarpa? Escarpas são esses paredões. No estudo do relevo, nós chamamos esses paredões aqui, ó, com essas características aqui, de escarpas. Certo? Tranquilo? Seguindo. Nós temos as depressões. As depressões são o quê? São terrenos mais rebaixados, né? Eles ficam, muitas vezes, a gente vai ver esses terrenos, essas depressões, próximo aos planaltos. Então, sempre vem um planalto, aí vem uma depressão. Aí depois pode vir um planalto novamente, ou uma planície, mas sempre, a gente sempre vai encontrar uma depressão próximo aos planaltos, né? Isso é uma característica muito do relevo brasileiro. No texto ali, eu vou até retornar do início, ó, são terrenos mais rebaixados em relação ao entorno, certo? Devido ao processo de desgaste, as depressões apresentam relevo relativamente plano e com suaves desníveis, ou seja, as depressões, eles só existem por causa do desgaste. Por que o desgaste? Porque chove lá no Planalto e toda a água, né, precisa escorrer, precisa escoar. E a água vai procurar pontos mais baixos. E quando ela encontra pontos mais baixos, ela vai carregando o solo e vai aumentando. E aquele ponto que já é mais baixo vai ficando mais baixo. Talvez há milhares de anos atrás não havia essa depressão aqui. Era um planalto só. Mas com a chuva, né, e foi ocorrendo desgaste do solo, criou-se a depressão. Então, a depressão são terrenos mais rebaixados. Para finalizar, nós temos as planícies, né? As planícies são terrenos planos ali com altitudes que não ultrapassam a 100 metros em relação ao nível do mar. Então, são terrenos planos, baixos, certo? Não são iguais às depressões, porque as depressões nós vamos ver ali um terreno que ele vai parecer um pouco plano, mas tem leves ondulações, isso nas depressões. Nas planícies não, são terrenos planos com altitudes ali que não ultrapassam 100 metros de altura, né? Nos quais predomina ali o processo de acumulação de sedimento. Então, todo aquele sedimento é aquele solo, né? Sabe quando chove e a água escorre assim pelo meio fio da rua? Só que a água não escorre limpa, né? Escorre aquela cor de barro, causa aquela cor. Se você pegar água assim na mão e olhar, você vai ver pequenas partículas de solo, né, que nós chamamos de sedimento. Então, nessa área, são nas planícies, que há o acúmulo desse sedimento. Por quê? Porque chove lá no Planalto, chove lá na depressão, e essa água vai escorrendo, vem lá do Planalto, passa pela depressão, vai parar lá na planície. Então, a planície é um local de acumulação desses sedimentos. Olha as imagens aqui, nós podemos ver, ó, os exemplos de planícies, né? Temos aqui, ó, essa planície aqui de cima, a planície amazônica, certo? E aqui embaixo nós vemos a planície do Pantanal Mato-Grossense. Tranquilo, pessoal? Peço que vocês entrem em contato comigo pelo WhatsApp, estarei à disposição, certo? Beleza? Não fiquem em dúvida mesmo, vou deixar um texto de apoio, vou deixar um exercício para vocês realizarem no Google Sala de Aula. Agradeço por vocês terem ficado até aqui e até a próxima.